Hoje a novidade que eu tenho para contar para você é que não tem muito a ver com a Apple, sim com a Xiaomi, ou Xiaomi, não sei como é que se fala. Mas a Xiaomi lançou um Note 10. Note 10 é o iPhone, né? É o Xiaomi que tem a melhor câmera do mundo, pelo site, esqueci o nome do site, cara, de câmera. Enfim, é uma câmera de 108 megapixels. Você tá entendendo? O que você tem a me dizer? Pra quê? 108 megapixels. Será que tem necessidade de tudo isso, Senhor Jesus? Pega um Pro Max com 13 megapixels. 13. Quase 10 vezes menos. Tira uma foto da pau no celular, cara. Eu, particularmente, o que define uma câmera não são os seus megapixels, certo? E sim a capacidade de processar aquela foto, certo? Dentro do seu aparelho, subir no Instagram, subir no Facebook, faz um vídeo com o Android, faz um vídeo com o iPhone nos stories. O Android fica pulando assim, ó. Fica dando uns negócios muito loucos nele. Um iPhone roda liso. Pode até capturar uma foto incrível. Na hora de revelar, fica incrível. Mas quem revela a foto hoje em dia? Você tá entendendo? Você tá entendendo? É top, celular é top, velho. Snapdragon, sei que lá, blá blá blá. Agora vai lançar o Snapdragon 600, Snapdragon 865 Quantum. Pra competir com o A13 Bionic. Certo? Tão bom quanto, top. Mas, velho, em questão de rede social, ninguém ganha da Apple até hoje. Tamo junto? Arroz, sertanejo!